O espírito humano precisa de aderir à verdade. O outro lado de Salazar. Tudo o que os portugueses queriam ver. Uma das maiores produções da ficção nacional. Com a vida secreta, os amores e as paixões. E tudo o que Salazar quis esconder dos portugueses. Finalmente, o retrato sentimental do homem que governou o país durante quase meio século. Com Diogo Morgado, Soraya Chaves, Ana Padrão, Catarina Wallenstein, Cláudia Vieira e Helena Nogueira. Domingo e segunda, a vida privada de Salazar, na SIC.